É, hoje é dia de limpeza. Vamos começar aqui pelo balcão onde fica as bordadeiras. Eu já limpei a caixa de bobina, mas normalmente eu só limpo a caixa de bobina e bato a poeirinha por cima. Mas a gente, de vez em quando, tem que dar uma faxina geral assim, para que essa sujeira aqui não venha para sua máquina depois de limpa. Eu tô um pouco ofegante porque eu preciso usar máscara para fazer isso. Porque eu tenho uma rinite daquele preço que não pode ver um pozinho. Eu molhei aqui um pano com água e detergente neutro. Aí eu passo primeiro, o pano tá levemente úmido, não tá ensopado não, porque aqui é MDF. Então a gente não quer correr o risco de perder o balcão. Vou tirar essa sujeira todinha. Eu tenho que afastar um pouco a máquina. Lembre-se sempre de desligar a máquina da tomada, para você não levar um choque na hora dessa. Vou tirar ela aqui. E aqui, vou limpar esse balcão primeiro, para depois eu limpar ela. Tem que ser úmido, porque se você passar aqui primeiro um espanador, um pano seco, a única coisa que você vai conseguir com isso é levantar a sujeira. Quando você parar, ela desce de novo no mesmo lugar. Limpei aqui com o úmido. Agora eu venho com o seco. Tiro a umidade toda. E agora eu coloco minha máquina porque eu vou limpar ela também. Essa mocinha aqui que eu estou limpando. Vou fazer com ela o mesmo processo que eu fiz no balcão. Pego meu tecido aqui, a parte limpa, é claro. Úmido, desligado da tomada. Vou passar na superfície dela toda. Tiro o pendrive para não estragar. Tem que fazer isso pelo menos uma vez na semana. No meu caso, principalmente, porque eu não consigo deixar a capa dela protegendo. Então, mesmo que deixasse, não resolveria, que é alta, a poeira sobe mesmo. Limpa toda a superfície. Olha a sujeira que tava nela. Na parte de cima só. Limpa aqui a parte de trás. E já passa aqui tirando o que caiu dela do balcão. Faço o mesmo processo agora com paninho seco. Principalmente nesse display, ele tem que ficar bem sequinho. Ah, o interessante é que você nem passe o tecido úmido nele. Limpei tudo aqui. Agora a gente vai para a caixa de bobina. Eu já dei uma limpada. Agora nós vamos para a caixa de bobina. Eu já limpei aqui, mas eu vou lhe mostrar como faz. Você vai usar esse óleozinho que vem com a máquina. Se não vier, você pode comprar na loja de máquinas. Você vem com um tecidinho, pinga algumas gotinhas dele nesse tecido. Vem com o seu dedo aqui, ó. Antes disso, você vai usar esse pincelzinho, que é a vassoura de limpeza. Eu venho com o fundo dele. Passa aqui, ó. Solto toda a sujeira. Depois venho com esse pincelzinho, tiro ela assim, ó, para deixar mais
fácil do tecido tirar. Aí eu venho com o tecido com óleo, já lubrifico e limpo ao mesmo tempo. Limpei, venho com ela aqui, ó, limpo essas outras partes. E pronto. Aí a caixa de bobina. A caixa de bobina também precisa ser limpa. Você vai fazer o mesmo processo aqui, ó. Com essa partezinha aqui, você vai passar nos cantinhos para soltar. Vem com a vassourinha. E depois com o tecido, com o óleo. Limpo, é claro, né? Que esse aqui já tá sujo. Tá limpo, agora a gente vai encaixar. Essa é a limpeza que você deve fazer todas as semanas. Eu não vou dizer que eu faço, porque estaria mentindo. Algumas semanas, quando chega o sábado ou domingo, a única coisa que eu quero é descansar. Mas é interessante se você conseguir fazer toda semana. Então, pelo menos no mínimo a cada 15 dias. Mas a máquina também pede. Essa aqui ela avisa quando tá sujo. Eu vou encaixar aqui a minha bobina, olhando o seguinte, ó. Ainda tá um pouquinho sujo aqui. Vou limpar essa partezinha aqui, que ainda ficou uma sujeirinha. Prontinho. Eu vou olhar esse pontinho amarelo aqui, ele tem que estar na direção desse vermelho. Então, eu vou colocar aqui. E ele tem que encaixar, ó. Tem que estar um olhando para o outro. Aqui, ó. Esse tem que estar olhando para esse aqui. Aí encaixei. Agora eu vou colocar a minha plaquinha. O processo para você tirar essa plaquinha é bem simples, ó. Ela vem com esses parafusinhos aqui. E você vai usar essa chavinha aqui, ó. Aqui no caso eu tô fechando, mas o processo de abertura é o mesmo. Você vai tirar esses parafusinhos e ela sai inteira. Essa é a Janome, a MC500Z. Então, se a sua for outra, mas essa chapinha aqui é praticamente tudo igual a hora de tirar. Eu vou empurrar um pouquinho esse parafuso aqui para facilitar a fixação. Pronto, a limpeza semanal é essa. Agora, mais profunda, eu particularmente não faço. Eu aconselho a você, primeiro pedir que alguém que tenha conhecimento de máquina faça, para que você veja. Essa aqui, como não foi para manutenção ainda, eu não arrisquei, não. Para colocar a bobina, a gente coloca aqui. Passa ela dentro dessa partezinha aqui, vem até o fundo e corta. Eu sempre seguro aqui para ela manter a tensão, porque se você deixa ela solta, às vezes ela não encaixa direito nas partes e fica embolando depois. Aqui é só pegar essa partezinha e tá pronta a sua máquina, limpíssima, linda, maravilhosa, pronta para trabalhar. Na PE770 o processo vai ser o mesmo. Você vai vir com pano úmido, passar nela toda, retirando a poeira da superfície. Abre ela aqui, limpa essa parte de dentro. A parte de fora já limpei. Agora eu venho com pano seco. Seca a superfície toda. Como eu trabalho com a PE há mais tempo, eu tenho mais segurança para limpar as outras partes. Então, eu venho aqui, ó. Ela tem uma travinha nessa parte de baixo. Você aperta a trava e puxa, ela já vem.
Aí, olha só, a gente vai limpar aqui dentro também. Nessa partezinha aqui de dentro da trava, a gente vem com um pincelzinho de limpeza mesmo da máquina. Tira essa partezinha. A sujeirinha que tá acumulada aqui. Puxa a trava quando for limpar aqui pra você não quebrar a máquina. Aqui embaixo só um paninho mesmo. Não tem como acumular muita poeira, porque essa parte aqui fica de difícil acesso para sujeira, né? Venho com o seco, faço o mesmo processo. Muito cuidado, porque se essa partezinha aqui cair no chão, já era. É caríssima. Essa parte já tá pronta, limpinha. Olha para a sujeira que tá aqui. Deixa eu ver se dá para a câmera pegar. Olha a sujeira que fica aqui. Tem que limpar. Você não pode deixar essa máquina suja. Faço o mesmo processo. Venho com o paninho úmido. Sempre a máquina desligada da tomada. Não tenha preguiça de se precaver. Vou passar aqui embaixo, ó. Limpei essa parte toda. Essa parte também já está limpa. Eu venho com tecido seco, faço a mesma coisa. Seco onde eu passei o úmido. E agora nós vamos limpar a caixa de bobina. Aqui para retirar, vou fazer o mesmo processo. Venho com essa chavinha. Abro aqui, ó. O marido caprichou da última vez. Apertou meio com gosto. Tirei aqui os parafusos. Eu venho com essa plaquinha aqui, ó. Puxo ela. Venho com essa outra placa e puxo. Olha a situação aqui, gente. Tá vendo esse aqui? Tudo excesso de linha, ó. Você tem que tirar. Vou tirar aqui a bobina por precaução. A bobina é a caixa de bobina. Sempre desligado da tomada. Puxa com cuidado, porque tem uma vassourinha aqui, ó. Você não pode tirar. Então, você vai tirar aqui com a pinça, que tem de excesso de linha. Mas com cuidado para não danificar aqui. Essa partezinha é onde tem a navalha que corta a linha, então acumula mesmo muita coisa aqui. Vou fazer o mesmo processo que eu fiz na outra máquina. Venho com essa partezinha aqui, ó. Tiro essa sujeirinha grudada. Ela não vai sair só com pincel, não. Você tem que tirar assim mesmo, ó. É muita sujeirinha que fica. E essa tem mais tempo que eu limpei. Eu tô usando mais a nova, então tô poupando ela. Acabou acumulando mais sujeira. Olha a situação. Tudo isso aqui na caixa da bobina. Aí, a gente vai vir aqui agora com o pincelzinho. Ó, ele vem no pincel. Olha a situação. Isso aqui prejudica muito o funcionamento da máquina. Ó. Quanta sujeira. Essa máquina tá bem velhinha já. Tá fazendo quase 4 aninhos já.
Mas está bem conservada a minha magnólia. Limpei aqui. Agora eu faço o processo de lubrificação e um acabamentozinho nessa limpeza aqui. Só que antes eu vou tirar logo a sujeirinha das laterais, para não correr o risco dessa sujeira vir para cá depois que eu passar o óleo, aí ela gruda. Ainda tem uma sujeirinha aqui ainda. Essa partezinha aqui de dentro tudo, ó. Tem que limpar. Então, essa parte aqui. A manutenção de uma máquina dessa aqui em minha cidade, mais em conta que eu acho, hoje, é R$ 120. Então, você tem que garantir que não seja necessário com muita frequência, né? Então, mantenha a sua máquina limpa para você não precisar fazer isso com frequência. Não sei como é aí na sua cidade. É outra coisa a se procurar saber. Quando você for comprar uma máquina, procurar saber se tem manutenção em sua cidade, qual o custo dessa manutenção, para saber se vale a pena ou não. Porque tem vários tipos de máquina, tem algumas pessoas que dão manutenção e não dá em todas as máquinas. Então você tem que procurar saber para não ter dor de cabeça depois. Uma sujeirinha enfiada lá dentro aqui. Vou tirar na pinça. Vem, filha, olha. Isso aqui é porque o óleo tá úmido, ó. O óleo da máquina acaba segurando também muita sujeira. Não sei se vocês sabem, mas eu fui informada pelo rapaz que dá manutenção aqui que essas máquinas, eu não sei se todas as marcas, mas essa aqui da Brother, ele falou que depois de um tempo de uso, depois de uma certa quantidade de pontos, é como se fosse um carro, né? O carro, depois de uma certa quilometragem rodada, você tem que dar uma manutenção geral. Esse aqui é a mesma coisa, essa máquina. Depois de uma determinada quantidade de pontos bordadas, eu deveria ter levado ela para dar uma recauchutada, né? Para alinhar, para ajustar todos os parafusos, para dar aquele check-up geral, porque realmente com a trepidação ela acaba afrouxando algumas partes e aí fica tec-tec-tec-tec batendo, fica parecendo um tratorzinho. E a gente não quer um trator, a gente quer uma Ferrari. Então ela tá precisando passar por isso. Enquanto eu não posso fazer, eu vou dando a manutenção preventiva, né? Uma vez a cada 6 meses. E a limpeza, no mínimo, a cada 15 dias. Já tirei aqui o máximo que eu pude. Agora eu vou pegar o meu óleo, um retalhozinho de tecido. Vou passar um pouco mais, porque eu vou limpar uma quantidade maior de área aqui. Vou primeiro limpar essas partes aqui de baixo. Eu quero garantir a lubrificação dela e garantir que isso não vai atrapalhar meus bordados e o funcionamento da minha coleguinha aqui. Eu tenho uma paixão especial por essa máquina, porque ela é a minha primeira bordadeira. E foi assim um ano de muita lábia para conseguir convencer meu marido. Vocês vão ver num outro vídeo que eu postei aí, se vocês derem uma olhada lá nos outros vídeos do canal, eu explicando como foi esse processo. Então, eu tenho um carinho especial por Magnólia.
Limpei aqui, olha a situação. Mesmo depois de ter tirado os excessos todos, como a gente passa o óleo, esse óleo acaba segurando muita poeira também. Aqui dentro da caixa de bobina, ó, tem muita sujeira. Eu vou pegar um pedacinho de tecido seco, só para eu tirar o óleo das áreas onde não há necessidade que ele fique. Peguei aqui um pedacinho seco e vou passar. Que esse óleo aqui, ele não precisa ficar em todos os lugares, não. E nem uma quantidade tão grande, né? Aí eu tiro só o excesso dele, para não ficar grudando sujeira. Olha para isso. Você vai... É igual maquiagem. Você pega o lenço, vai tirando. Quando você acha que tá limpo, ainda tem coisa saindo. Aqui é o mesmo processo. Dá uma sopradinha aqui por garantia. Pronto, essa parte aqui tá ok. A gente vai pra essa mocinha aqui, ó. Vou fazer o mesmo processo. Pego aqui o fundo do pincel. Vou tirando esses cantinhos. Essas partezinhas grudadinhas, ó. Que endurece mesmo. Ela gruda. Cai do óleo. Gruda e conforme o óleo seca, ela endurece. Limpa aqui, limpa essas laterazinhas, ó. Aqui a parte de trás também. Aí eu venho com o meu pincelzinho. Tiro todo esse excesso. Tirei todo. Mesmo processo agora com o óleozinho. Vou pingar uma gotinha dele num pano mais limpo. Tirada. E aí eu venho aqui dentro. Com a sujeirinha aqui. A gente limpa, tira esses excessos de pó aqui de trás e vamos colocar a nossa bobina. Mesmo processo de lá. Aqui, ó. Deixa eu ver se tem como eu aproximar para você ver. Nessa partezinha aqui, tem uma marquinha, ela já não tem mais cor, mas ela tinha uma corzinha, mas ainda dá pra ver. E nessa partezinha aqui, tem como se fosse uma setinha, ó. Ela tem que estar olhando para ela. Aí você sabe que a sua caixa de bobina está instalada da forma correta. Aqui você só confere se essa parte aqui está alinhada, mas essa aqui tem que estar olhando para essa. Aí vai estar certinho a sua caixa de bobina. Aqui a gente dá uma limpadinha na plaquinha de cima. Fica uma sujeirinha aqui também, ó. Porque a linha passa aqui. Tem que tirar. Tirou. Vamos encaixar essa moça aqui. Encaixada. Vamos limpar essa parte. Essa aqui não suja muito, mas é bom tirar a poeirinha. E aí a gente encaixa ela aqui, ó. Só empurrando. Encaixada, a gente coloca o parafusinho. Essa é a limpeza que você deve fazer semanalmente, ou no mínimo
a cada 15 dias. Essa parte aqui de cima é necessária a limpeza também. Eu vou conferir se precisa fazer hoje, mas não é com tanta frequência, não. A parte de baixo normalmente suja mais. A gente puxa aqui, coloca a nossa bobina. Mesmo processo, eu seguro aqui, ó. Puxo. E corto aqui. Partezinha limpa. Encaixei. Agora eu vou colocar a parte do carrinho de bordar aqui. Vou encaixar aqui, ó. Tá vendo? Essa parte aqui onde ela entra, ó. Sempre puxando aqui embaixo a travinha. Tem uma travinha aqui, ó. É nesse modelo, né? Encaixei todo. Tá fixo. Eu tô puxando aqui sem apertar a trava. Fixou a nossa linda e maravilhosa magnólia. E está pronta para trabalhar. Eu vou abrir essa parte de cima, só para eu ver se precisa de limpeza. Se precisar, eu coloco aqui também. Mas é bem provável que não. Eu abro aqui atrás, ó. Tem um parafusinho. A gente abre por esse parafusinho aqui. E aí, tira essa parte dessa peça aqui. Pra gente dar uma olhada lá dentro. Olha a sujeira dessa parte aqui. Nós vamos limpar ela com um tecidinho mesmo. Você tira a poeira todinha. Essa aqui é a partezinha onde corta. Corta o excesso de tecido e enfia a agulha, a linha na agulha. Limpei aqui. Vou vir com o meu pincelzinho nessas partes menores. Dá uma limpadinha aqui. E essa parte não tem muito mistério, não. Aqui eu vou tirar esse excessozinho de poeira. E aí, tá limpa, minha querida. Aqui é a parte que fica, ó, onde você enfia a linha. Eu aproximei aqui para dar para você ver. Normalmente, graças a Deus, ela tá limpa. Se não tivesse, eu ia precisar tirar esse trechozinho aqui, ó, que é o número 4. Ela é encaixada, tem um parafuso aqui. Você pode abrir esse parafuso para você limpar essa parte toda. Mas, graças a Deus, ela tá limpa. Normalmente, quando tá suja, fica uns tecidinhos, uns fiozinhos de linha enganchados aqui, ó. Nesse trechinho. Aí você precisa tirar essa parte para você conseguir limpar de verdade. Quando não é aqui, às vezes essa partezinha aqui também engancha um pouquinho de linha, porque como ela passa aqui, né? Mas não vai precisar hoje, não. E se você precisar colocar óleo também, é nesse trechinho aqui. Que aí ela vai melhorar o funcionamento dessa engrenagem toda aqui. Não vai precisar hoje. Ela tá muito bem, graças a Deus. Eu vou fechar ela aqui, vou colocar ela no cantinho dela para trabalhar. Prontinho, minha magnólia tá pronta. Minha Laura tá pronta. Se você gostou desse vídeo, curte, compartilha, se inscreva no canal, porque assim todas as vezes que eu postar novidades, você fica sabendo. Deixa também seu comentário do que você gostaria de ver por aqui. Vai ser um prazer poder fazer vídeos que lhe interessem mais. Beijo no coração e até a próxima.